¡Sauce! W Cartel Ismael BXD. Acordou, Brasil? Infelizmente agora é tarde. A burguesia elegeu um lixo e um covarde, que tá afundando cada vez mais o Brasil na lama. Por causa de grana, egoísmo, corrupção, dá desespero. O desemprego bate forte em cada cidadão. Já começando com o lixo chamado de presidente, que xinga, humilha, não respeita a gente. Falsário, otário, não vai passar despercebido. Tem gente no inferno te esperando, seu lixo. Chegando lá, você vai se resolver. Se senta no colo do diabo ou do Hitler. Vai, dando continuidade. Eu falo papo reto e você tem medo da verdade. Passo mel da boca do povo com 600 reais. Que adianta se você subiu tudo até o gás? Quem fala demais não faz. Já sei desse ditado muito bem, rapaz. Tá surpreendido, me olha assustado porque eu vejo toda a sua mazela, suas palhaçadas na TV. Diretamente do Rio Grande do Sul, Ismael BXD. É com você. Salve, salve, mano Carter. Salve. Porque nosso povo continua na miséria. Na miséria. É por causa dessa política de merda, que faz promessa e não cumpre porra nenhuma. E o nosso povo sofrendo pobre e muitos na rua, passando fome, tentando sobreviver. Nesse mundo que é um perigo e muitos fingem que não vê. Não vê. E que se foda essa merda de política, que vai pro quinto dos infernos e hasta la vista. Corrupção rolando por todo lado. É quem é esse político ladrão e safado? Quem lembra daquele japonês que se achava rei da Polícia Federal? No final da história, foi preso, tá lá guardado. Quero mais que se foda e vai pra casa do caralho. Seus corruptos, safado, salafrário. O nosso povo quer viver bem, cansemos de ser roubado. Promessas que nunca acontecem. Nunca. Tem uns que morrem e nem vê acontecer. É essa merda de política que em vez de ajudar, só quer ver nosso povo fugido e na miséria. Na é miséria. Coisa séria e ninguém tá nem aí. Esses políticos são safados. Você vota neles e acaba sendo roubado. Roubado. Será que um dia vamos sair dessa miséria? Que é coisa séria. Acorda, Brasil.